Fala aí, pessoal, beleza? Paulo aqui com mais um vídeo de Penis Big Breakaway com vocês. Continuando o nosso segundo mundo aqui, Tideswell. E a gente vai para a fase da exclamação, é o boss, a última fase do mundo 2, galera. Então partiu, vamos que vamos. A gente já viu o início, né, essa introdução no final do episódio passado. Se você perdeu, o cardzinho tá aqui em cima, mas a gente vai ler aqui tudo de novo, né? Temos aí a Sheila. Esse ano não, equipe. Ah! Eu sei, nós trabalhamos duro. E eu era a primeira da fila pra me apresentar na gala. Mas aí alguma avoada invadiu e furou a fila bem na minha frente. Cá! Ela tá conversando com o passarinho, né? Com o tucano ali. Ah, foi mal. Não quis ofender. Aff, a gente pisou fundo pra chegar nas audições a tempo. Vamos ter que ralar muito pra colocar essa sucatinha em forma de novo. Chegou a pena aí, mano. Epa, pode diminuir o ritmo, baixinha. Não me importo de levar uma passageira, mas ainda não estamos em condições de navegar. Ainda tem muito pra... Ei, espera um minuto! Eu sei quem você é! Você é a humana que furou a fila nas audições e roubou o meu holofote! Deu um chilique, né? Partiu então, galera. Temos aqui mais um boss. Ué, caí? Tá bom, então. Caí sem querer ali, mas tá tudo certo. Foi que foi. E agora eu faço o quê? Meu Deus. Ah, acho que entendi. Entendi, galerinha. Ela tá nervosa com a gente, hein? Tem que tomar cuidado. Partiu lá pro outro lado. Saquei. Saquei, temos que ir fugindo. Ué, eu caí? Como assim, mano? Não, mas eu cheguei onde tinha que chegar. Que estranho, galera. Eu cheguei onde eu tinha que chegar, mas apareceu que eu caí. Rolou algum bug ali, velho. Rolou algum bug. Pode ter certeza disso. Vamos pra terceira parte, então, da batalha. É como se fossem três hits aqui, né? A gente tá fazendo alguma coisa ali com o carro. Aí azedou. Aí azedou. Pô, difícil, hein? Nossa, fui pego logo de cara, velho. O show acabou. Continuar do checkpoint? Ih, mas é desde o início da luta, não tem o que fazer, não. Ah, vamos que vamos, então. Caraca, aquele final ali é muito difícil, velho. Você tá doido, mano. O final é muito hard. Eu precisava saber se eu consigo pular no meio da água e usar alguma coisa, um dash, algo pra me manter na batalha, velho. Isso aqui é difícil, mano. Beleza, chegamos aqui para o segundo. Beleza. Fechou. Bora pra terceira e última agora, que é mais complicado também, né? Se eu ver que não vai dar pra fugir, galera, aí a gente faz o que eu comentei, né? Ah,
A parada é essa aqui, ó. Aí fazendo essa desviada. Oh, olha quem chegou! Opa, subindo! Opa, subindo! Subindo, meus amigos! Estágio concluidíssimo. Renavessão. Conserte a nave de Sheila. A gente consertou a nave dela? A gente tava ajudando ela e ela tava tentando nos matar. Ah, pois é. Olha aí. Ufa, olha só! Eu e a equipe teríamos levado um dia inteiro pra consertar essa sucatinha assim. Valeu, baixinha. Você é mais útil do que parece. Tá bom, né? Ela tava tentando nos matar, galera. Essa que é a realidade aqui. Mas tudo bem, né? Ela viu que ela tá tudo... É, ela percebeu. Ah, não se culpe tanto por isso. Vou fazer uma audição de novo ano que vem. Maior e melhor. E minha tripulação precisa de mais tempo pra ensaiar. Eles perdem o foco na frente da plateia. Toda aquela pipoca... Ela tá pronta pra partir. E você precisa sair da cidade, né? Estou indo pro próximo porto. Quer uma carona? Graças a você, a gente pode navegar de novo. É o mínimo que posso fazer. Mas se você não se importa, segura firme seu ioiô, tá bom? Ah! Ué, e ela quer nosso ioiô, mano? Que isso, cara? Que isso, cara? Mas enfim, pessoal, completamos o segundo mundo. Agora, no próximo episódio, a gente continua essa saga com o terceiro mundo chamado de Zafara, beleza? Com a primeira fase desse novo mundo. Então, ó, deixe seu like, se inscreva no canal. Se você ainda não tá inscrito, ajuda demais todo o nosso conteúdo. E a gente se vê na próxima. Valeu, um abraço e até mais.